Quem entra na arena, entra pra vencer. E com ofertas imbatíveis, a saga Volkswagen garante o primeiro lugar de Volks Zero com o menor preço do DF. Up 4 portas completo. Só na saga pode sair por R$31.070. Com plano sempre novo Grupo Saga. Gol Trendline, 4 portas completo. A partir de R$33.990. E mais, Golf Highline com taxa zero. Saga Volkswagen. Seu Volks. Sua vitória.